Nossa reportagem lembra agora um tempo de muitas riquezas, mas também de muitas tragédias vividas na região de Castelo de Sonhos, no estado do Pará. Foi no auge dos tempos em que a extração do ouro, o conhecido garimpo, era a principal fonte de renda do pequenino distrito, que contava com apenas 235 casas e vários poceiros que na década de 70 já habitavam as margens da BR-163 com o sonho de conquistar um futuro melhor. Fim dos anos 80, Castelo recebia todos os dias novos moradores que eram atraídos pelo garimpo. Em meio a tantos, um jovem de 23 anos, por nome Márcio Martins da Costa, chegava de Redenção, também em busca de trabalho. Pois é, o Márcio, quando ele chegou aqui, ele tinha o resto da baroca. Ele começar a vida, eu comprei uma vinda, dois dedos, 32 gramas de ouro. O senhor comprou dele? Foi. Aí foi o primeiro dinheirinho que ele teve? Que ele teve. Em uma área de 1.600 km², existiam 7 pontos de extração de ouro, cada um com pista de pouso e comércio, denominado Vale da Esperança, que foi o palco de uma história onde o sonho de milhares de brasileiros era de enriquecer. Mas o sonho de todos passou a ter um só dono, Márcio Martins da Costa, que trabalhava com o senhor Léo Reck, um pioneiro e fundador do distrito de Castelo de Sonhos. Trabalhando juntos por vários anos, Márcio Martins e Léo Reck mantiveram relação de pai e filho. Por interesse próprio e a ganância pela riqueza da região, começa o desentendimento entre os dois. Trava-se uma guerra sangrenta, onde áreas de garimpos eram invadidas, criando também uma batalha judicial. Na região, Márcio montou uma mineradora e uma agência de aviação denominada MM. Bastante determinado, em pouco tempo Márcio consegue acumular uma fortuna e passa a controlar a exploração do ouro, os voos e a distribuição de combustíveis na região. A inteligência e a ambição fizeram de Márcio o Rambo do Pará, um homem violento e temido por todos, conforme relatam as pessoas. Ele era terrível, ele se é triste da pessoa que caísse na mão dele. Em pouco tempo, Castelo passou a viver um pesadelo. Márcio passou a controlar o acesso ao Vale da Esperança, com 18 aviões, radioamadores e um arsenal que incluía metralhadoras e outras armas. O Rambo do Garimpo tinha um quartel-general onde funcionava seu reinado de terror, conforme o relato de quem conviveu na época. O homem era terrível e tinha homem que trabalhava com ele que era coisa que era de encabular. E cheguei a conhecer ainda homem que trabalhou com ele e não podia brincar com ele porque morria mesmo. Hoje já é morto também, mas morria. Ele tinha homem que ganhava por cabeça. Cada que ele matava, para ele era melhor porque ele tinha mais. Depois de muitas mortes e barbaridades cometidas em Castelo e região, o reinado de Márcio Martins da Costa cai por terra. O poderoso Rambo foi preso por duas vezes, mas consegue escapar e volta para o seu QG. Jurado de morte por várias pessoas e procurado pela polícia, ele passa então a viver em um esconderijo. Durante vários dias, foi assim que Márcio Martins, o Rambo do Garimpo, via a vida passar. Em um lugar apertado e escuro, ele recebia de seus guaxebas água e rapadura para sua alimentação. Não demorou muito e o inesperado aconteceu. O império de Márcio foi invadido e seu esconderijo descoberto. No local, somente as lembranças e as marcas das balas que tiraram a vida do então poderoso Rambo. Vinte anos se passaram e a vida hoje em Castelo de Sonhos é bem diferente. O
O sol nasce e brilha para todos. Castelo se desenvolve e os sonhos aos poucos vão se tornando realidade. O quartel-general hoje tem uma versão bem mais bonita. Uma fazenda onde reina a paz e a tranquilidade. O fato que aqui aconteceu jamais será esquecido. E a morte do Rambo do garimpo ainda é uma dúvida. O senhor acredita que realmente ele foi assassinado? Não. O senhor acha que ele está vivo? Positivo. Mas nunca foi matado, não acredito em matar ninguém.